A região dos Campos Gerais do Paraná recebe este nome por conta da vegetação de campo, que atualmente ocorre nas áreas associadas à escarpa devoniana. Este campo é uma vegetação nativa, pertence ao bioma Mata Atlântica e tem sua proteção garantida pela Lei da Mata Atlântica, do ano de 2006. Os campos apresentam alta biodiversidade e em áreas de banhado formam campos úmidos que alimentam os rios da região, principalmente em períodos de seca. Contudo, esses campos estão sendo exterminados. Várias atividades têm destruído o campo natural, mas o plantio de pinos é o maior problema. Áreas onde não existia agricultura foram ocupadas pelo plantio de pinos. O pinus é uma espécie exótica, invasora e extremamente agressiva. Se espalham descontroladamente. Ao crescerem, transformam a paisagem em um deserto verde. Sufocam o campo e nenhuma vegetação nativa consegue crescer, afetando também a fauna e a água. Áreas onde antes eram campos, agora são florestas de pinos. E essa infestação não para. E assim, os últimos remanescentes de campos nativos estão sendo rapidamente destruídos. O patrimônio natural e cultural dos Campos Gerais está sendo destruído. E ninguém está fazendo nada. Até quando essa situação vai continuar?